A idolatria expira entre os gentios. O Oriente, o Ocidente, o Sul e o Norte exultam repetindo os hinos sacros dos bardos de Sião. Calam-se os ódios, consagram-se as nações, cessam as guerras. Surge o mundo civil do caos profundo da velha barbárie. A lei triunfa, as montanhas coroam-se de altares, a cruz domina os campos e o evangelho avassala os sertões. Desde as ribeiras do majestoso e plácido Amazonas até as margens do opulento Prata, ressoam pelo espaço os belos cantos da Igreja Universal. Sobre os desertos abre o cristianismo o pálio augusto. Porém, depois dos últimos sucessos desta história de acérrimos labores, decorreram 10 anos. As planícies cobrem-se de abundantes sementeiras, muge o gado no campo, as ovelhinhas brincam nos ervaçais e sobre o monte, no sítio ameno de saudosa ermida do servo do Senhor, alveja agora entre as pobres cabanas dos conversos a torre estreita de um singelo templo. Põe-se o sol. Os clarões finais do dia morrem ao longo das remotas serras. Voltam os lavradores do serviço e, chamando os filhinhos, se dirigem à casa do Senhor. Os sons do sino pela primeira vez ressoam crebros naquelas solidões. Um pobre padre, de venerando rosto, ergue-se e canta as preces melancólicas da tarde. Oh, não é ele o apóstolo das selvas? Musa dos ermos, o profeta é morto. Não, ainda brilha, descorado embora o astro das missões. Ainda derrama, bela estrela da fé, a luz propícia que as trevas espancou do novo mundo. Espírito do amor e da saudade, leva o gênio do bardo aos longes climas, onde os ecos acorda maviosa a doce voz que clama no deserto. Onde vagueia, convertendo os povos, o sucessor egrégio do Batista. Ao norte das ubérrimas campinas, onde desliza o Nilo brasileiro, o grande Paraíba, a 15 léguas da florescente aldeia consagrada ao Espírito Santo e aquém das selvas banhadas pelas águas do Rio Doce, estendem-se as choupanas pitorescas de um arraial cristão. Formosa estância. Herigibá feliz, almo retiro onde das lidas repousou do mundo o sublime Anchieta. Eu te estou vendo, com teus argênteos lúcidos arroios, orlados de palmeiras, com teus vales, cobertos de baunilha e passifloras, com teu modesto e alegre presbitério circundado de chouças e de apriscos, com teu sábio pastor. Idade de ouro. Eras de singeleza e de inocência que jamais voltarão, senão nos sonhos e nas visões poéticas do bardo. A noite passa. O astro da saudade atufa-se nos mares. O oriente arreia-se de flores purpurinas. Surge, filha da luz, última aurora da estação da inocência e da esperança. Oh, vem, clareia o céu, anima os bosques, aviventa os sertões e as cordilheiras. Mas, à beira do rio, deslembradas as canoas estão dos pescadores. Das cabanas abertas não se expande o fumo que anuncia a paz e a vida. Os cantos virginais não se misturam ao burburinho trépido das fontes, nem as vozes vibrantes dos mancebos ao golpear sonoro dos machados nos grossos troncos dos ipês frondosos. Entretanto, ao redor do pobre templo, as mulheres soluçam. Tristes padres, sócios e amigos do inspirado mestre, chegam de longes terras, incansáveis, e param nos degraus do presbitério, receosos de entrar. Falam baixinho aos humildes conversos que os rodeiam e penetram, por fim, no santo asilo, onde o ilustre varão, prostrado, aguarda o momento supremo. Quão serenas são as feições do lúcido profeta! Quão meigos seus olhares! Quão suaves! As palavras e os votos que dirige aos lacrimosos velhos companheiros.
Homens que ledes estes rudes cantos, viandantes de um vale de infortúnios, onde cada progresso deixa um marco salpicado de sangue e cada esforço do gênio e da virtude uma coroa férrea crivada de aguçados cravos. Não busqueis nas lições dos grandes sábios, nem nos padrões da história, a luz brilhante que desvenda os mistérios de além-mundo. Vede o justo morrer. Fitai os olhos nesses olhos que os páramos celestes radiantes devassam. Nesses lábios onde seguro e plácido sorriso anuncia a certeza do infinito. O próximo descanso, a glória excelsa no seio de Abraão, Deus se revela, brando e terrível, justiceiro e forte, nas lívidas feições do moribundo. Melhor que no bramir das tempestades, nas faces torvas dos revoltos mares, ou nos embore azul do firmamento, semeado de fúlgidas esferas. O bronze flébio do sagrado templo derrama pelo espaço os lentos dobres, os dobres de agonia. Os sacerdotes prostrados ao redor do pobre leito, onde definha o sábio, o herói, o justo, repetem pranteando os belos trenos do saltério antigo e as orações da soberana Igreja, depositária eterna da verdade, fonte da salvação. Calmo e tranquilo, como Cristo entre as rábidas lufadas do temporal insano, o moribundo acompanha as endechas dolorosas dos aflitos irmãos. Sobre seu peito, entre as pálidas mãos, a cruz descansa. A mesma cruz bendita que há 10 anos levara aos lábios trêmulos e frios da desditosa Virgem do deserto. Prostrado aos pés do leito, um moço adusto soluça e beija as vestes do profeta. Jadir. É ele o lidador das selvas. Como se ostenta altivo o cedro umbroso no seio da floresta. A massa enorme de pesado granito nas montanhas. O crocodilo dos juncais espessos das charnecas da Líbia, equiparados ao ente racional. Uma só noite de mudo desespero e angústias fundas devora a mocidade, apaga os risos, consome as forças e abrevia o espaço que se estende entre o berço e a sepultura. Desgraçado Jadir, mísera sombra de guerreiro valente, quando à tarde nos campos desdobrar o véu suave, borrifado de lágrimas celestes, sozinho te acharás nas soledades de um árido existir. Lascado tronco que o lavrador deixou no escuro vale sobre os restos de esplêndida floresta. O sol oriental vence as alturas e dissipa das úmidas colinas os véus do nevoeiro. Os loiros raios, atravessando as frestas das janelas, penetram no aposento lutuoso do sábio agonizante, onde crepitam 2 pardacentos funerários sírios. Esta importuna claridade ofendo as pupilas do mestre, alguém murmura. Cumpre tolhê-la aí já. Não, meus amigos, exclama vivamente o moribundo. Não me furteis o gozo derradeiro de ver a luz brilhante que aviventa estes belos sertões. Pura e festiva deixai-a refletir sobre meus olhos e sustar um momento o frio sopro que em minhas veias infiltrou a morte. Arredai estas tochas pavorosas, abri depressa as portas e as janelas. Quero ver as campinas dilatadas, os silvados em flor, os céus profundos, a luz, a imagem da esperança. A condição suprema da beleza, a vida do universo, o gênio, a glória desse grande poema arremessado pelo Deus Criador e Onipotente nos mistérios sublimes do infinito. A luz no berço e no ataúde, a luz no coração, na inteligência, a luz no céu, na terra, no mais fundo da consciência humana. Assim dizendo, senta-se a custo o pálido profeta sobre o leito mesquinho. Os seus desejos são decretos sagrados nessas horas. Num volver de olhos erguem-se os amigos e franqueiam a luz e as auras mansas o tristonho e paupérrimo aposento. Como é límpido o céu, como refulge ao dourado clarão do sol do estio ao longe o vasto mar.
como cintilam as pérolas do orvalho penduradas das verdes folhas dos murtais viçosos! Exclama o venerando missionário. Oh, não choreis, irmãos, que sinto na alma a paz divina que precede a aurora da verdadeira vida. Alva sublime, alva celestial de eternos raios cobre os campos, os prados e as florestas de riquezas e pompas inefáveis. Gênio da natureza, eu te estou vendo. Pensas, e teu pensar sustenta os orbes, conduz os ventos, equilibra os mares, alenta a humanidade sofredora e a matéria sujeita à inteligência dos levitas felizes que te servem. Sentes e geme a rola na espessura, chora o mastim à porta de seu dono, a leoa e a pantera dos desertos sucumbem defendendo os tenros filhos, e a mulher do pastor esquece as mágoas da trabalhosa vida, acalentando, pródiga de sorrisos e meiguices, o fruto de seus cândidos amores. Mandas e o vendaval sacode as brenhas, abre-se a terra, somem-se as cidades, o oceano se afasta e deixa as praias e vai rugir além. Ó natureza, ninguém te viu como te vejo agora. Seguem-se alguns momentos de repouso depois destas palavras. O profeta contempla extasiado os vastos campos, os céus serenos, os palmares frescos e a cinta azul dos mares sossegados. Nas solidões imensas do horizonte reina fundo silêncio. Ao longe apenas canta à beira do rio a patativa, e as aragens sussurram mansamente nas balsas odorosas. Nem um brado de errante caçador nos ermos campos. Nem um riso infantil, um débil grito, o latido de um cão junto das sarças. Tudo é mudo. Nas rústicas varandas do triste presbitério o povo chora. No retiro do sábio, os sacerdotes e os anciãos da aldeia, possuídos dessa fascinação da eternidade que paralisa as forças da matéria e purifica o espírito, contemplam o semblante tranquilo e venerando do exímio lidador, em cujos traços a beleza da estátua consagrada sucede à cor enferma, às feias rugas, herdadas do trabalho e das vigílias. Pátria querida, pátria gloriosa, continua fitando os horizontes. Se meu berço não foi teu grêmio ilustre, as primícias te dei da mocidade, os labores do estudo, as flores da alma, o sentimento e a vida. Abre-me o seio, tu que foste a visão de meu futuro. Tu que serás o templo onde meu nome triunfará do frio esquecimento. E através do tempo enxergo longe. Mas um suspiro trêmulo e sentido interrompeu-lhe a voz. Ó Santo Mestre, o que tendes? Perguntam seus confrades, erguendo-se assustados. Nada, é cedo, responde-lhes sorrindo. É cedo ainda. Depois, volvendo os olhos às campinas, belas campinas que prezava tanto, assim continuou. Não tarda o dia que estes amplos sertões, estes desertos se cobrirão de granjas e herdades, de férteis plantações. Um povo livre será senhor das terras planturosas, onde, pobres romeiros, levantamos nossas precárias, miseráveis tendas. Não importa. Lançamos, os primeiros, as sementes da fé por estes ermos. Hasteamos o lábaro divino sobre estes verdes montes, conquistamos em nome de Jesus estes desertos, e o deserto maior das consciências desta raça feliz. Ó, meus amigos, não ouvis um rumor festivo e ledo no perpassar dos zéfiros suaves que sopram do ocidente? Nos vapores que o sol tinge de púrpura brilhante, não vedes o painel de um novo mundo? Coberto, não de aldeias belicosas, porém de vastos templos e castelos, ginásios e arsenais, belas estátuas e aquedutos cobertos? Salve, ó gênios que afastais as cortinas do futuro! O Senhor permitiu que antes das sombras pavorosas da morte se aclarassem os olhos de seu servo. Hora suprema, hora da liberdade, sê bem-vinda.
Quão formosa e louçã, quão prazenteira reclina-se entre fortes baluartes e risonhos vergéis a nobre filha do argonauta cristão, a soberana dos encantados mares do ocidente. Ao gesto criador do herói pré-claro, os broncos alcantis estremeceram, e os gigantes horríficos do abismo rasgaram, praguejando as penedias para dar-lhe um asilo. As verdes ondas engolfaram-se alegres petos vales, osculando as colunas florescentes que sobre as águas plácidas avultam. Hoje há menos jardins, leitos de fadas, ninhos de amores e mimosos berços enfeitados de lúcida escumilha. Porém, cópia fiel, fiel transunto das tradições escuras dos helenos, os titãs atrevidos se amontoam ao redor do meandro cristalino, erguendo as negras frontes requeimadas pelo fogo do céu, e as mãos tremendas, armadas de rochedos monstruosos, procurando escalar o vasto Olimpo. Na larga entrada do soberbo empório, o adamastor da América repousa à luz do sol brilhante, que lhe aquece a cabeça medonha, escaveirada, e o dorso horrendo, onde resvala o raio nos dias de tormenta. Audaz colosso, robusto velador, que ao longe assombra os gênios do oceano e brada ao mundo: em nome do direito e da justiça, podeis entrar no templo do futuro, sacrificar ao Deus da liberdade. Oh, como brinca mansamente o vento nos leves galhardetes dos navios das mais longes nações, que ávidas pedem a terra da abundância e da riqueza. A pedra irmã da estreita radiante, o ouro que do sol o brilho imita, a madeira que a púrpura rebaixa, o fruto que alimenta e que deleita, a raiz que entorpece os sofrimentos, o mamífero, o inseto, a flor, a folha, o pássaro de voz melodiosa, de penas multicores. Novos seres, novos primores que os tesouros formam das artes, da ciência e do comércio, e também da vaidade tantas vezes. Ah, não é tudo ainda. O que minha alma de delícias enche nesta divina previsão da glória é o império da lei, a majestade suprema da justiça, a luz serena e firme da verdade, clareando a escola, os templos e os degraus do trono. A beleza moral. Que importam festas, pompas, folguedos, mentirosas galas, quando as instituições precárias brilham como as estátuas frias de Pompeia, que desfazem-se ao sopro das aragens? Mas, entre o solo e o povo resplandece o sinal da aliança, a nívea pomba, sustendo o verde ramo de oliveira. Descansa aos pés do soberano ilustre, que há de elevar o templo do futuro, arca sublime das grandezas pátrias, e reviver o século de Augusto no ciclo de ouro da Brasília História. Ó, meus irmãos, a senha da partida, o grito de Azrael, soa tremendo a meus frágeis ouvidos. Vejo as sombras gloriosas dos justos que passaram. Ouço a voz de meus santos companheiros, que do empírio me chamam jubilosos. Francisco Xavier, mártir das Índias, Nóbrega exímio, Cândido Aspicuelta, Paiva incansável, maioral querido do rebanho cristão de São Vicente, Luís da Gran, Brás Lourenço, Antônio Pires, todos belos e fortes, animados de zelo fervoroso e tão depressa arrebatados pela fria morte, as tabas convertidas que os pranteiam. Oh, que felizes são! Que luz divina circunda-lhes as frontes enastradas de rosas imortais e lírios pulcros. Que celestes amigos os rodeiam na suprema mansão. Eis o Batista, o Cristo precursor do Cristo eterno. Pedro, a pedra angular da Santa Igreja. Paulo, vencido pelo grande arcanjo. Quantos outros, meu Deus! A voz sumiu-se no seio enfraquecido do profeta. As pálpebras cerraram-se tranquilas, os lábios entreabriram-se e um sorriso ditoso da criança que adormece deixou passar o alento derradeiro. Volve a teu negro exílio de amarguras, ó desgraçada musa, as turvas ondas do temeroso mar,
onde rebramam as fúrias das procelas populares. Entrega o pobre esquife, onde guardaste teus mais formosos e adorados sonhos. Adeus. Nossa missão está completa.